Estamos na rua 31 de março, no Jardim dos Imigrantes. Você pode observar aqui, ó, não tem calçada. Aqui e lá na frente tem uns alunos no meio da rua, porque não tem calçada para eles passarem. E muitos acidentes vêm acontecendo em Ji-Paraná devido a esse tipo de coisas que acontecem aqui na cidade, ó. Sem calçada e a dificuldade para o pedestre, né? Aqui é a situação que você vai vendo na cidade. Essa aqui é a rua dos ônibus, 31 de março, onde passa os ônibus. E olha a situação que se encontra essa rua, para você ter uma ideia. Ali na frente, um barreiro. Aqui na frente, um barreiro. Vamos ver se a gente consegue passar por aqui. Mas eu acho meio impossível, viu? Olha aqui, ó. Será que tem como a gente passar por ali? Vamos tentar passar por aqui, mas não é fácil não, hein? Pode ser que o carro atola. O carro pode atolar aqui. Esse barreiro, esse atoleiro já tem muito tempo. Não vai dar pra passar não. Vamos ter que voltar de ré agora, porque aqui não tem condições de passagem. Vamos descer aqui nesse barreiro pra gente ver como que é a situação dos moradores aqui desse bairro, Jardim Presidencial já. Esse barreiro tem muito tempo, o rapaz quase caiu ali passando, ó. Muito tempo que tá dessa forma aqui. Agora você vê o bueiro aqui a céu aberto. Aqui, ó, tá interditado isso aqui por um período longo já, devido às condições de jatolei também, ó. Aqui, ó, olha a situação, viu? Agora, é muito difícil para quem mora aqui. Os moradores desse local aqui, ó, estão enfrentando uma dificuldade enorme. A sinalização aqui é essa, é um cano, possivelmente de uma descarga de um banheiro, é a sinalização desse local aqui. Então, citando um exemplo, o cara vem pela primeira vez aqui. Apesar que não tem como imprimir velocidade nesse local também, né? Mas, de repente, o cara vem meio despercebido, não tem sinalização, não sabe que está interditado e acaba entrando neste barreiro aqui na 31 de março. Se a pé tá difícil, e de carro então, né? A situação é pior ainda. Agora, eu fico pensando aqui, esses moradores, olha a situação deles, ó. Tem que passar, tentar achar um lugar para sair do barro. A pé, porque agora de carro você consegue desviar rápido, né? Agora a pé, o cara desviar fica complicado, né? Então tem que vir pelo barro mesmo. Tem que arriscar e enfrentar o barro. Isso aqui já tem muitos anos, muito tempo assim, né? Desde o véspera de eleição, né? Véspera de eleição iniciaram aí e não continuaram, porque foi época da chuva, né? Eu acho. Talvez vão fazer, porque eles falam isso, né? A desculpa é essa, né? A desculpa é essa. Eu mesmo moro aqui, é mais lá em cima, lá, pra outra rua. Só que fica a desejar, como sempre, né? É uma rua dos ônibus, né? É dos ônibus, é a principal isso aqui. Uhum. Ele tá saindo por outras ruas ali por cima, cortando ali. Então, agora pra quem tá de carro é fácil desviar, agora pra a pé não tem como, você vai andar mais, né? É, andar mais. Dificulta muito, né? Tá, agora eu quase que não consigo passar com o meu colega ali. Agora, a véspera de eleição eles começaram a obra, vai ser uma obra boa. Se é obra boa. Ó, tá beleza. Agora esperar a próxima eleição pra continuarem, né? Continuarem daqui a dois anos. Quem sabe o ano que vem ele já termina isso aqui. Infelizmente, né? Não só aqui, né? Aqui no Paraná. A cidade tá feia. Uhum.